Explica Christian Andersen também. Chega de folguedos, o papai já vem. Venham pra debaixo das asas fofas da mamãe. Hans Christian Andersen, o papai já vem. Vem, vem, lá, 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 lá. Vem, vem, venham, venham, debaixo das asas, venham pra mamãe. Hans, Hans Christian Andersen, o papai já vem, já vem, já vem.